E ontem no jogo entre Palmeiras e Cruzeiro tinha grandes chances dela entrar em campo, né? Isso porque nessa lista nem tá, por exemplo, ó, Felipe Melo, Filipão. Foram 2 jogos de Copa do Brasil e só um golzinho dessa nossa série querida aqui, né? O Pirata fechou nele. Isso porque ele próprio também estava jejuando, né? Já eram 11 jogos sem Barcos marcar um golzinho. E se não teve mais gol na noite de ontem, vocês podem